Eli, sua máscara! Toma! A gente pode não, dividir! Não! Não tira, não! Tira, para! Eli, para! O quê? Não! Eli, não! Para! Não tô infectada! Eu sou imune! Não tô tossindo, tá vendo? Merda! Dina! Merda! Dá pra correr? Dá! Dá! Então vamos, porra! Vai! Para! Corre, Dina! Ali! Eu tô aqui! Não vacila, não! Por aqui! Rápido! Esquerda! Pra direita! Vai! Pode descansar naquele teatro? Parece ótimo pra caralho.